Bring me home all through the night. I need your love, I need your light. Like city lights and satellites. When I'm home, the moon's in sight. Carry me home all through the essa casa, ela pode ser sua, ela tem que ser sua, ela é pertinho da praia. Imagina você e a sua família morando a uma, a duas quadras da praia, ônibus na porta, olha toda essa orla recentemente reinaugurada, vem para Maricá, em uma hora você tá no Rio. A Vernicar Imóveis tem um canal no YouTube lá com todas as casas em promoção. Tem casa de todos os tipos. Casa de 1 quarto, 2, 3. Casa de até 6 quartos para você. Aceitamos financiamento. Aprovamos o seu financiamento em até 24 horas. Qualquer dúvida, nos chame no WhatsApp. O número é 219-9367-0797. 219-9367-0797. Verbicaro Imóveis. Na Verbicaro Imóveis, você realiza os seus sonhos. Nós facilitamos e ajudamos os melhores imóveis. Fazemos todo o processo e o melhor financiamento do Brasil. Vem pra Verbicaro Imóveis. Corretor de imóveis, Alex Joubert. Atendimento via WhatsApp, 21 99367 0797.